Bom dia, irmão, irmã em Cristo. Domingo, Feliz Domingo. Yeah. That's it. That's all I've got. Pronto, acabou meu português. That's all. Vocês estavam empolgados, achando que ele ia falar um monte, né? They were excited thinking you were going to go. No. Let me express to you my deepest gratitude on behalf of me and all of us from the Golf Course Road Church in Midland, Texas. Deixa eu expressar para vocês a minha profunda gratidão para vocês em nome tanto de mim quanto dos irmãos da Igreja de Cristo em Golf Course Road. I speak for all 13 of us when I say we thank God for you, for this church in Campo Grande. Eu falo em nome desses 13 irmãos que nós agradecemos a Deus por vocês aqui, a igreja em Campo Grande. We are blessed by God, privileged by God to be with you this morning. Nós temos a honra e o privilégio de estar com vocês nessa manhã. And we are honored by you to be to share meals with you, to be in your homes with you, and for you to share your hearts with us. Tem sido uma honra estar com vocês, estar nas casas de vocês. Eles foram recebidos em algumas casas e vai ser uma honra almoçar com vocês nesse dia hoje. This church here and the Golf Course Road Church in Midland have a long partnership. A igreja aqui e a igreja em Golf Course Road têm uma relação de muito tempo. We thank God. Agradecemos a Deus. Amen. Amém. I've been given a text. Me deram um texto para ler e pregar hoje. 1 Corinthians 9. 1 Coríntios, se quiser abrir a sua Bíblia, capítulo 9. Verses 24 through 27. E vamos ler do versículo 24 a 27. Hear the word of the Lord from 1 Corinthians 9. Do you not know that in a race all the runners run, but only one gets the prize? Vocês não sabem, 1 Coríntios 9, 24. Vocês não sabem que, de todos os que correm no estádio, apenas um ganha o prêmio. Run in such a way as to get the prize. Corram de tal maneira, de tal modo que alcancem o prêmio. Everyone who competes in the games goes into strict training. Todos os que competem nos jogos se submetem a um treinamento rigoroso. They do it to get a crown that will not last. Eles fazem isso para obter uma coroa que logo perece, But we do it to get a crown that will last forever. Mas nós o fazemos para ganhar uma coroa que dura para sempre. Therefore, I do not run like a man running aimlessly. Sendo assim, eu não corro como quem corre sem alvo e não luto contra quem esmurra o ar. I do not fight like a man beating the air. Ele está repetindo, eu não luto como quem esmurra o ar. No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Mas esmurro o meu corpo e faço dele meu escravo, para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. May God bless the reading of His word. Que Deus abençoe essa leitura da sua palavra. Amen. Amém. Let me begin with a disclaimer. Deixa eu dar um aviso logo de antecedência. I do not consider myself a runner. Eu não me considero um corredor. I'm not a runner. Eu não sou um corredor. I don't like running. Eu não gosto de correr. I don't understand running. Eu não entendo de corrida. I'm not good at running. Eu não sou bom nisso. I don't see the point in Eu running. não vejo a razão em correr. And I don't understand people who do run. Eu não entendo pessoas que correm. There are some. Oh yes, I'm aware. Eles sabem que tem uns corredores aqui. I don't understand you people who run. Eu não entendo vocês que correm. You people who understand running.
Vocês que entendem de correr. You people who are good at running. Vocês que são bons nisso. You people who get the point of running. Vocês que entendem a razão de correr. Somebody asked me a couple of months ago, Alguém me perguntou uns meses atrás, said, Alan, did I see you out running last night? Alan, eu vi você correndo ontem à noite. I said, no, that was not me. If you ever see me running at night, you need to stop and render aid. Não era eu. Se você me ver correndo de noite, para e me ajude. Like something bad has happened. Alguma coisa ruim aconteceu. Now, I know some of you are runners. Eu sei que alguns de vocês correm. Some of you are serious runners, competitive runners. Alguns de vocês são verdadeiros competidores. Some of you run every single day. Some of you run marathons a couple of times a year. Tem uns de vocês que correm todo dia e tem uns de vocês que participam até em maratonas. I don't understand Eu não entendo why you think that is fun. porque você acha isso divertido. I hear people talk about the runner's high. Do you have the runner's high here? Ele está perguntando se aqui tem aquele alto do corredor que corre tanto que vem uma adrenalina. Like you have to run 26 miles to get that high. Mas você tem que correr 26 milhas para conseguir aquela adrenalina. I eat hamburgers and french fries and drink 6 Cokes every day. Eu como hambúrgueres e batata frita e bebo 6 latinhas de refrigerante todo dia. So I can get that same high just by walking 1 flight of stairs. Para que eu consiga sentir a mesma coisa que vocês sentem só subindo um andar de escada. Okay. All right. Here's the truth. Se não rir, ele ajuda, viu? The truth is, the ones who wrote the Bible consider all of us runners. A verdade é que aqueles que escreveram a Bíblia consideram que nós todos somos corredores. Jesus' own disciples, Os próprios discípulos de Jesus, the author of Hebrews, o autor de Hebreus certainly the Apostle Paul, e com certeza o apóstolo Paulo, viewed themselves and all Christians as runners in a great race. eles viam a si mesmos e eles veem todos os cristãos como pessoas que estão correndo numa grande corrida. So you are a runner. Você é um corredor. I am a runner. Eu sou um corredor. All of us in this church family, we're runners. Todos nós nessa família espiritual somos corredores. I want us to notice from Scripture this morning, Quero que nós notemos na Escritura esta manhã, first, primeiro, that we are running the race together. que nós estamos correndo a corrida juntos. Listen to the word of the Lord from Hebrews 12. Escute a palavra do Senhor em Hebreus capítulo 12. Since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, let us throw off everything that hinders livremo-nos de tudo o que nos atrapalha and the sin that so easily entangles, e do pecado que nos envolve, and let us run with perseverance e corramos com perseverança the race marked out for us. a corrida que nos é proposta. Let us fix our eyes on Jesus, Tendo os olhos fitos em Jesus, the author and perfecter of our faith. o autor e consumador da nossa fé. Notice the words we. Therefore, since we are surrounded, Note as palavras que envolvem nós, que nós estamos arrodeados, let us throw off. que nós deixemos, Let us run. que nós corramos. We, us. Nós, a gente, We are part of this race together. nós somos partes dessa corrida juntos. We belong to the race together. Nós pertencemos a essa corrida juntos. Nobody runs the race alone. Ninguém corre essa corrida sozinho. We run together, and that's really great news. Nós corremos juntos e isso é uma notícia excelente. University studies and research have shown over the last 30 years
Estudos de universidade e pesquisa têm mostrado que nos últimos 30 anos, that if you have good, close, personal friends, que se você tem bons amigos que são próximos, you'll live a better life. que você vai ter uma vida com mais qualidade. If you have a community of friends, Se você tem uma comunidade de amigos, you'll be in better health, você vai ter melhor saúde, you'll be happier, você vai ser mais feliz, you'll live longer você vai viver mais tempo than if you live life alone. do que se você viver sozinho. Even if you have poor health habits, Mesmo que você tenha hábitos de saúde ruim, you will live longer and be healthier if you're in a group. você vai viver mais tempo e ter mais saúde se você estiver fazendo parte de um grupo. So according to the research, Então, de acordo com a pesquisa, I'm better off eating a donut with my friends than eating broccoli by myself. that sounds like a lame. De acordo com a pesquisa, é melhor comer um pão doce com os amigos do que um brócolis sozinho. Esse cara tá... Good? Bom? É bom. Okay. All right. So we run this race together. A gente corre juntos. By together, Hebrews is not saying this is just you and I in Campo Grande or just us in Texas. Nesse texto, quando fala juntos, não está só falando de vocês aqui em Campo Grande, não, e não só da gente lá no Texas. Verse 1 of Hebrews 12 ties us to the heroes of the faith from long ago. Essa passagem de capítulo 12, versículo 1, nos liga com os grandes heróis da fé. We run the race with Abraham and Moses. Nós corremos a corrida com Abraão e Moisés. We run the race with Noah and Jacob and Joseph. Nós corremos essa corrida com Noé, José e Jacó. We're part of a heritage. We are living into a legacy of faith. Nós somos parte de uma herança e vivemos um legado de fé. We are living in a story that is bigger than we even can imagine. Nós estamos vivendo uma história que é maior do que a gente consegue imaginar. So we run the race together, A gente corre a corrida juntos, and we also run with purpose. mas também a gente corre com propósito. Back to 1 Corinthians 9, verse 24. De volta a 1 Coríntios capítulo 9, versículo 24. The Bible says, run in such a way as to get the prize. Corre de tal modo que alcancem o prêmio. Verse 26, do not run like a person running aimlessly. Verso 26, não corra como alguém que corre sem alvo. Run with purpose. Corra com propósito. Hebrews, remember, let us throw off everything that entangles us. Lembra da passagem de Hebreus? Vamos abrir mão de tudo que pode estar nos prendendo And the sin that hinders us. e o pecado que nos impede. So if we're going to run effectively, Então, se vamos correr de forma eficaz, some things in our lives will need to be rejected. tem algumas coisas nas nossas vidas que vão ter que ser rejeitadas. We're not going to run very well Nós não vamos correr muito bem if we have chains tied around our ankles, se nós temos correntes em volta dos nossos tornozelos. or if we have a loaded trailer hitched onto our backs. Ou se tem um trailer que está ligado nas nossas costas. The scripture talks about the sin that hinders us, A Escritura fala sobre o pecado que nos atrapalha ou impede. but what about this everything that hinders us, it says? Mas e sobre essa ideia de que tudo que nos atrapalha ou impede? There may be some things in our lives that are not bad in and of themselves, Talvez tenha algumas coisas nas nossas vidas que por si só não são ruins, but they need to be honestly evaluated in light of how they impact our running the race. mas precisam passar por uma avaliação honesta para ver a forma que impacta a nossa corrida. Watching TV is not bad. Assistir TV não é ruim, não é mal. Playing soccer, watching soccer is not bad. Assistir futebol, jogar futebol não é mal. Watching Netflix,
playing in the park, being with your family. None of that's bad. Estar com a família num parque ou assistir até Netflix, nada disso é mal. But we must be intentional about evaluating those things. Mas nós precisamos ter uma boa intenção na hora de avaliar essas coisas. All those things. Todas essas coisas. Jesus says you cannot serve both God and those things. Jesus disse, você não pode servir a Deus e essas coisas. You must choose. You must reject something. Você tem que fazer uma escolha, você tem que rejeitar alguma coisa. It may be something your friends see as harmless. Talvez os seus amigos veem como algo que é inofensivo. But if it's keeping you from attaining to the whole measure of the fullness of God, Mas se for algo que está atrapalhando você atingir a medida da estatura da plenitude de Cristo, you must let it go. você precisa abrir mão. You got to get rid of it. Você tem que se livrar. Got to get rid of it. All right. Next, we run the race with perseverance. A gente corre a corrida com perseverança. Back to Hebrews chapter 12, De volta a Hebreus, capítulo 12, verse 1. versículo 1. Let us run the race with perseverance, the race marked out for us. You said chapter 12, verse? What verse did you say? 1, at the end of 1. Ok. Corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. And then 1 Corinthians 9, remember, says, everybody runs, but not everybody gets the prize. Lembra que lá em 1 Coríntios capítulo 9 diz que todo mundo corre, mas nem todo mundo ganha o prêmio. This race that we're running together is not a sprint. Essa corrida que estamos correndo juntos não é 100 metros rasos, It's a marathon. é uma maratona. There are hurdles on the course. Existem obstáculos no caminho. There are obstacles in the way. Então, eu não sei a palavra para hurdles, então são outro tipo de obstáculo. We will get bumps and bruises. Nós vamos ficar com hematomas e cortes. It's painful, it's hard. É duro, é pesado, dói. But the race is meant by God to change us. Mas parte da corrida é que Deus usa para nos transformar. As we persevere, as we endure, God works to shape us. Enquanto a gente persevera e enquanto a gente aguenta, Deus usa isso para nos transformar, para nos melhorar. The Christian life is difficult. Can I get an amen? A vida cristã é difícil. Se concorda, diga amém. Nobody ever said it was going to be easy. Ninguém disse que ia ser fácil. In fact, our Lord Jesus goes out of his way De fato, o Senhor Jesus faz questão to say, when you follow me, para dizer que quando você me segue, it will be tough. vai ser difícil. We know this going in. Nós sabemos disso entrando na vida cristã. Listen to James 1. Escuta Tiago capítulo 1. Blessed is the one who perseveres under trial, Abençoado é aquele que persevera diante da provação. because when he has stood the test, Porque quando ele passou pela provação, he will receive the crown of life ele vai receber a coroa da vida that God has promised to those who love him. que Deus prometeu àqueles que o amam. It's a marathon. É uma maratona. It requires endurance. Precisa aguentar o rojão. Don't quit. Não desista. Don't give up. Não pare. It doesn't matter how you start the race. Não importa a forma como você inicia essa corrida. It doesn't matter how many times you've stumbled. Não importa quantas vezes você tropeçou. Today, you may feel like you're in last place Hoje você pode até se sentir que está em último lugar. and you've been lapped 6 times. E que as pessoas já passaram 6 rodadas na sua frente. Today, you may feel like you have stumbled and you're being trampled. Você pode sentir-se hoje como alguém que tem tropeçado, caído e as pessoas passaram por cima. But the call is to endure. Mas o chamado é aguentar. Remember at the beginning of Joseph's race,
Lembra no início da corrida de José? He was a spoiled kid in the bottom of a well, Ele era um menino mimado no fundo de um poço, but he endured. mas ele aguentou. Remember at the beginning of Paul's race, Lembra do apóstolo Paulo? he was a self-important killer of Christians, Ele era um auto-justificado assassino de cristãos, but he persevered. mas ele perseverou. Remember in the middle of Peter's race, Lembra no meio da corrida de Pedro? he turned into a terrified coward. Ele se tornou um covarde medroso Who denied his Lord, que negou o seu Senhor, but he got back up. mas ele se levantou. Remember in the middle of David's race, Lembra no meio da corrida de Davi? he became an arrogant king Ele se tornou um rei arrogante, who committed adultery and then committed murder to cover up the adultery. que cometeu adultério, depois ele cometeu assassinato para cobrir o adultério. But he endured. Mas ele aguentou, He kept running. continuou correndo. Look, I've stumbled in the race. How about you? Ei, olha, eu tenho tropeçado nessa corrida. E você? I've strayed from the course. Eu tenho saído da rota. What about you? E você? Some of you got a late start in the race. Alguns de vocês começaram tardiamente na corrida. Some of you feel like you're in last place. Alguns de vocês se sentem em último lugar. And it's okay. E tudo bem, It's okay. tudo bem. Hebrews 10, listen to this. Hebreus capítulo 10, Starting in verse 35. começando no verso 35. Do not throw away your confidence. Por isso, não abrem mão da confiança que vocês têm. It will be richly rewarded. Ela será ricamente recompensada. You need to persevere Vocês precisam perseverar, so that when you have done the will of God, de modo que quando tiverem feito a vontade de Deus, you will receive what he has promised. recebam o que ele prometeu. Amen. Amém. Here's the last thing. A última coisa. Run the race with your eyes on Jesus. Corra a corrida com seus olhos fixos em Jesus Cristo. Hebrews 12, verse 2. Hebreus capítulo 12, versículo 2. Let us fix our eyes on Jesus, Deixemos que nos fixamos os nossos olhos em Jesus, the author and perfecter of our faith, o autor e aperfeiçoador da nossa fé, who for the joy set before him que pela alegria que lhe fora proposto, endured the cross, suportou a cruz, scorning its shame, desprezando a vergonha, and sat down at the right hand of God. e assentou-se à direita do trono de Deus. Consider him Pense bem naquele who endured such opposition from sinful people, que suportou tal oposição dos pecadores so that you will not grow weary and lose heart. contra si mesmo, para que vocês não se cansem nem desanimem. Let us fix our eyes on Jesus. Vamos fixar os olhos em Jesus. Let us run the race like Jesus. Vamos correr a corrida como Jesus. Jesus sets the pace. He goes before us. Jesus, ele deixa o ritmo, os passos, ele vai na nossa frente. And he gives us the perfect example of how to do this. Ele nos dá o exemplo perfeito de como fazer isso. But he is so much more than just a great example. Mas Jesus é muito mais do que um grande exemplo. Jesus is the author and the perfecter of our faith. Jesus é o autor e consumador da nossa fé. He is the originator. Ele é o originador. He starts it and he finishes it. Ele começa e ele termina. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end, Ele é o alfa e o ômega, o início e o fim. and everything in between. E tudo que tem entre esses dois extremos. And when we focus our eyes on him, E quando nós fixamos os nossos olhos nele, we will see more clearly what running the race is all about. nós vamos ver mais claramente como é e como é que funciona essa corrida.
For the joy set before him, porque pela alegria colocada diante dele, Jesus endured the cross, ele aguentou, ele perseverou na cruz, scorning its shame. Scorning its shame. desprezando a vergonha. Does scorn work? Yeah. Is that okay? Because that's where we're going. To scorn something means to treat it as insignificant. That's why I wanted to get the word. Desprezar algo é tratar algo como insignificante. To scorn means you treat something like it has no value. Desprezar significa você trata algo como se não tivesse valor nenhum. So our Lord Jesus scorned the shame of the cross. Então, o nosso Senhor Jesus, ele desprezou a vergonha da cruz. He scorned the shame of his torture and his death. Ele desprezou a forma como ele foi torturado e como foi morto. What happened to Jesus on the cross, he considered minor, small. O que aconteceu com ele na cruz, ele considerou como menos importante ou menor. How is that possible? Como pode ser? Because crucifixion was absolutely the worst kind of capital punishment. Porque crucificação era, na época, a pior forma de matar publicamente alguém pela lei. Crucifixion was reserved for violent criminals and rebellious slaves. Crucificação era usado contra criminosos violentos e escravos rebeldes. Jesus was ridiculed and mocked as he hung from the tree. Jesus foi maltratado e blasfemado e ridicularizado enquanto ele ficava pendurado naquela árvore. He was treated as having no value, no significance. Ele foi tratado como não tendo nenhum valor. But Jesus turned the whole thing inside out. Mas Jesus virou a coisa de baixo para cima. He scorned the scorn. Ele desprezou o desprezo. This cross experience was insignificant compared to the glory of sitting at the Father's right hand. Essa experiência da cruz era insignificante comparado com a glória que ele teria à direita de Deus, So, do Pai. Então, as we run, enquanto corremos, Jesus shows us Jesus nos mostra how to say no como dizer não to things that do not honor God para coisas que não honram a Deus and do us ultimate harm, e que acabam fazendo mal para nós, and how to say yes e como dizer sim to the hard things that honor God para as coisas difíceis que honram a Deus and lead to His glory and His praise, e que leva a sua glória e para o seu louvor and ultimately our own salvation. e também para a nossa própria salvação. He could have quit. Ele poderia ter desistido. I think Jesus maybe wanted to quit. Talvez Jesus quisesse desistir. He was tempted in every way to go off the course. Ele foi tentado de todas as formas And to para sair do caminho da corrida and to take his own path, e para tomar seu próprio caminho, but he didn't. mas ele não fez. Running the race with our eyes on Jesus is the only way to finish. Correndo a corrida com os nossos olhos em Jesus é a única maneira de terminar a corrida. And running the race with our eyes on Jesus is so much more than just following a bunch of rules and regulations. E correndo com os olhos em Cristo é muito mais do que simplesmente seguir mandamentos e regras. I think we've probably been guilty in the past Eu acho que provavelmente somos culpados no passado of implying or maybe even straight up teaching de fazer por inferência ou pregando na lata that it just takes 5 simple steps que só basta 5 pequenos passos or one little plan ou um pequeno plano or one act of baptism in the proper manner for the right reason. ou um único ato de batismo da forma certa, pela razão certa, And then that's it. e aí acabou.
We have failed in the past Nós temos falhado no passado, to emphasize that following Jesus means just that. temos falhado em enfatizar que seguir Jesus significa exatamente isso. Following Jesus. Seguir Jesus. Not just checking a box that says Jesus. Não apenas dando um cheque numa caixinha que diz Jesus. Not just being immersed in his name and calling it good. Não apenas ser imerso no seu nome e dizendo que foi bom. To fix our eyes on Jesus. Para fixar os olhos em Jesus. To confess Jesus as your Lord. Para confessar Jesus como seu Senhor. Is to allow your entire life to be shaped by his life. É de deixar sua vida inteira ser moldado pela vida dele. Knowing that it will be painful from time to time. Sabendo que vai ser doloroso de tempos em tempos. But knowing that it will result Mas sabendo que vai resultar in a glorious and complete eternal resurrection life with God. que vai resultar numa vida gloriosa, uma vida ressurreta com Deus. Now, this ultimate fulfillment, this prize, Essa recompensa it's only going to be completed on the other side of glory. só vai ser completado do outro lado da glória. But God still gives us glimpses, doesn't he? Mas Deus, mesmo assim, ainda nos dá vislumbres. By God's grace, he gives us little peeks every now and then. De vez em quando, pela sua graça, Ele permite que a gente dê uma brechadinha. Every time a person comes up out of the water, Cada vez que uma pessoa sai das águas do batismo, dripping wet with salvation pingando de salvação, and filled with God's Holy Spirit, cheio do Espírito de Jesus, de Deus, that's a glimpse of the eternal prize. esse é um vislumbre do eterno prêmio. We're about to have a church lunch together. Nós vamos daqui a pouco comer um almoço juntos. I think that is a glimpse of the glory that awaits us. Eu acho que isso é um vislumbre da glória que nos espera. Amém. Amen. Our church lunches together, to me, sound like the way Isaiah talks about heaven. Os almoços na igreja, para mim, me parece a forma como Isaías fala sobre o céu. The Lord Almighty will prepare a feast of rich food. O Senhor Todo-Poderoso vai preparar um banquete de comidas maravilhosas For all people, para todos os povos. a banquet of aged wine, Um banquete de vinho velho. the best of meats and the finest of wines. O melhor churrasco e vinhos. I think that's a glimpse. Eu acho que isso é um vislumbre. What about this worship service? E esta reunião aqui de louvor? Bilingual, Bilíngue, multiracial, multirracial, geographically diverse. geograficamente diverso. It's a glimpse of heaven. É um vislumbre do céu. It's a small taste of what waits for us. É uma pequena degustação do que nos espera. Every tribe, every language, Cada tribo, cada língua, every people, every nation. nation, Nation? cada povo, cada nação. Amen. So God gives us little taste to keep us going. Deus nos dá pequenas degustações para a gente continuar correndo. It gives us confidence, it gives us power. Nos dá confiança e nos dá poder. It assures us that yes, our God is alive. Isso nos assegura que sim, o nosso Deus está vivo. And yes, church, he is faithful to his promises. E sim, igreja, ele é fiel nas suas promessas. And yes, brothers and sisters, his word is coming true. E sim, irmãos e irmãs, a sua palavra está se tornando verdade. Amen. Amém. Amen. Would you stand with me, Por please? favor, Everyone fique em stand. pé. We're all runners. Nós somos todos corredores. Let us run the race together. Vamos correr a corrida juntos. Let us run the race with purpose. Vamos correr com propósito. Let us run the race with perseverance. Vamos correr com perseverança. And let us fix our eyes on Jesus. E vamos fixar os nossos olhos em Jesus. The one who calls you is faithful, Aquele que te chama é fiel. and he will do it. E ele fará.
Amen. Amém. Would you pray with me, please? Ore comigo, por favor. Holy Father, Santo Pai, our hearts overflow with gratitude and praise. os nossos corações transbordam com gratidão e louvor. We thank you for all the gifts we receive from you through your Son, Jesus. Nós agradecemos por todos os presentes, as doações que recebemos do Senhor através de Jesus. Thank you for the righteous relationships we have. Obrigado pelos relacionamentos justos e retos que nós temos. Relationships with you and with each other. Relacionamento contigo e relacionamento com outros. Because of the life and the death and the resurrection of your Son. Por causa da morte e da vida e da morte e da ressurreição do seu filho. God bless this church. Deus abençoa essa igreja. Bless these runners. Abençoa esses corredores. Give them joy Dê a eles a alegria, and comfort consolo, and power poder and peace. e paz. Bless our partnership in the gospel. Abençoa a nossa cooperação no Evangelho. May everything we do together Que tudo que a gente faz juntos point people to Jesus apontem pessoas para Jesus and bring you glory and praise. e traga para o Senhor glória e louvor. We thank you for our food. Agradecemos pela comida, May our meal together que a nossa refeição juntos, remind us of that great feast that waits for us. que nos lembre daquele grande banquete que nos espera. In Jesus' name, No nome de Jesus. all the church says, Toda a igreja diz Amen. amém.